Então tá aí, pessoal, esse aqui é o minueto de Johann Sebastian Bach. Estou tocando ele no cavaco 6 cordas aqui, né? Vou estar aqui fazendo vários solos com esse instrumento. Tá dando algumas dicas, né? De como utilizar, se você já adquiriu e não sabe como aproveitar, né, essas 2 cordas a mais. Está também fazendo solo na região grave dele, né? Esse cavaquinho aqui. Como por exemplo, Jesus Alegria dos Homens, tocar um trecho aqui para você na região grave, que vai ser o próximo vídeo no canal, não perca. Desde já compartilhe, se inscreva, deixe o seu like aí e comente, tá? Que é uma forma de você ajudar o canal. Vou tocar um trecho, mas no próximo vídeo, eu acredito que será o próximo, se Deus quiser, vai ser Jesus Alegria dos Homens. Então, o próximo vídeo será Jesus Alegria dos Homens, se assim Deus permitir. Se não, né, a gente vai preparar, mas em breve eu vou estar fazendo o sol dele completo, tá? Isso é uma demonstração de como utilizar a corda grave, como também você pode fazer alguns acordes aqui nessa região, ó. De Mi menor, você pode tocar o cavaquinho de 6 cordas, como também o violão. Para vários estilos, né? Para tocar choro, para tocar a música evangélica, a música do seu gosto, entendeu? Esse instrumento tem muita utilidade, gostei dele, e também é mais um trabalho do nosso amigo daqui de Manaus, né? Renato Luthier, que faz um excelente trabalho, tanto de fabricação como restauração do instrumento, tá bom? Isso aí, compartilhe, deixe seu like, se inscreva, se quiser ajudar o canal com qualquer valor, o Pix vai estar na descrição do vídeo. É isso aí, até a próxima.